um molde. A gente também vai criar um molde. Então, gente, eu não sei porque isso fica mudando. Eu botei. Qual foi mesmo, gente? Da Júlia. Aparece da o vídeo anterior, deixando aqui, ó. Gente, depois de outro vídeo, eu acho que eu vou gravar Casa versus Casa no Minecraft, que eu vou chamar meus amigos. Meu amigo. Ou meus amigos. Não tem que agir, né, gente? Qual é o problema? É marrom, verde, cor de pele, o verde é preto. Marrom. Gente, agora eu tenho que subir, né?
Depois da festa, tá, gente? E eu vou te pegar de jeito pra tocar. Deixa eu estender aí, gente. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10, 10. Deixa eu quebrar aqui. Acho que tá pra ver se não, né, gente? Ok, não dá pra pegar o sininho por enquanto, vamos descer. Tá parecendo uma bosta aqui. Perfeitinho. Okay.
Tá bom, tá bom. Gente, se não tiver parecido. Eu vou te pegar de jeito, papapá, tatatana. Gente, eu vou cortar e quando eu fizer a comida eu volto, porque tá muito longo o vídeo. Vou comer aqui pra gente. Eu não fiz ainda. Voltando, gente, eu já fiz o barco, mas eu acho que ficou muito feio. Vocês viram o fim da minha fala. Gente, ficou super feio. Que feio, gente. Ó, o que eu vou ter aqui? Gente, eu achei que ficou muito feio. Então, até o próximo vídeo. Tchau!